Meneer Esther, bom venir con nos. Nos está llegando el recto final. De cuatro años. Laatste día, ¿no? Sí. Meneer Renat, como primer ministro, está llegando al final del periodo de gobernación y gabinete de Renat. ¿Cuál es el proyecto que usted está orgulloso de mencionar y lograr en cuatro años de gobernación aquí? Dat is op een moment. Zoals je op het project die mensen onze cinta, onze visie, ons gebied in barrio. En traag op barrio, riba desarrollo social en dan ook de problematica di pobreza. Natural, ons no alugra tu cosco, ons kere logra, pero mi te kere e acercamento di tra junto con organización in barrio, por ejemplo, y tu ministerio trando junto. Por ejemplo, eso a way con meo trabajando el proyecto de economía de bom mesmo, educando en el barrio como na planta na mes negocio, incluso juventud. También cuerpo policial con na bureau registros na na policía de barrio, también trajo otro ministerio na pa fora riba joven pa na ta mas orgulloso de na barrio, tra riba recreo, motivar na también pa bai busca trabajo. Y vooral un grupo de mama joven con mi mes a ser conocido con él. Ya situaciones que bueno por imaginamos con una mujer por atender con cinco yo sin trabajo casaba y la ganan pero toch que curso nan con nan ahaya nan ya bisa na quiere de la mes a trobe preparar para buscar trabajo nan así algo también para trabajar una mano. E um que me acorda bisa a hora que me também que tá líder ele vira coach para outro não então essa aqui tá é programa o bisa de desenvolvimento é programa de urgência que nós lança de 5 bairros e bota mira com tiki tiki grupo para grupo essa aqui tá ajuda a si bo pueblo e boi nenang mas é palavra tá resiliente que mende que não por pariu não por pia não por toma choque para tá a se trompecar pero lanta back. E essa que me espera que algo que vai seguir. Estava efetivo, mas mira sua fruta na final? Sim, mira sua fruta não. E lamentavelmente, nós não podemos seguir por motivo de fundo, não. Mas era economizar. Mas nós saca a lesta e nós ingressa aqui também de um programa que chama a Agenda para o Desenvolvimento Social, junto com a SOA. Caminho da nossa raça e diferentes coisas, chiquito também. Para ajudar a lanta e a vida do barrio também. Por exemplo, o projeto que nós fazemos, que se chama Quick Fixes, que está diretamente de casa, que está em situação deplorável. Direito à cozinha, direito ao banho, mamã não solteiro, mas também um gente grande que está de rolstool, que não pode adiantar o suporte de casa, ou particular, para casa. Então, traz um grande papel. E direito também é banho, que ainda é por mover mais melhor com o seu rolstool. E isso aqui abriu a oportunidade para contratista na Chiquito. E me recordo um de nós também que está atrás com Second Chance, que é de dono de contratista mesmo, está vendo que tem subida a turma decisão na Robes, que toch abriu lá na sua empresa, então está dando chance na Robinan que está saindo fora do centro de detenção. Está costa bonita para mira, agora vou trazer junto com ele no barrio, com toch, paulatinamente, vou trazer direito à qualidade de vida de um grupo grande, de não ser nenhum que tem necessidade. Está tem coisa que você tem ganas de lograr, que você não logra na final de 4 anos aqui? Sim, sempre tem. Na invista assim aqui, é parte de pobreza, mas muito não acaba, e cultura e crise não que nós temos. O refineria plat, praticamente nós não estamos sempre para invertir, mirando o déficit que nós temos nos finanças públicas, discussão na Holanda e também COVID-19, que foi no ano passado, põe-nos para grande temporada, mas terá ser a nossa economia, que é parte de crescer a economia, criar trabalho, aliviar a pobreza, e ser seguro, está um meta que nós não queremos mais. Pero a pesar de circunstâncias não é assim, vamos mirar com inversão assim. Por exemplo, para meio de programa via de investment team, que nos facilita a inversão,
un grande sicuro ta refineria. Mi sei mi tingo menciona, non so trenta cu opi animo i basari ba e exito cu non sa ting cu doc. Nos a cana un trajecto pa busco un operador nuovo. Ya, non banda, nos no allora ainda a pesar cu ting conversione andando ainda cu cork, cu ta mostra, cu por logra, hasta por me cu nos baja forma e acuerdo. Pa e governo grande possigi con e però differente intento no a risulta ainda den abri e refineria maniera nos a ambiciona sin embargo a pura di mantenere ma tanto cupo di trabajo possibile si bau di cru cu trabajo di mantenzion e tambe operacion bo bisa lis di tanki nan na bella bai cu toh ting actividad nan cu ta tres ingreso e nos allora mantenere algum xingende, cinco xingende mais ou menos na trabalho, pero de mês nos loque back para mira e refineria tem sua produtividade a trobe, mirando o impacto para nossa economia, que está mais ou menos 10% de nosso produto doméstico, pero banda de CIC nos a começar a criar e trabalho de futuro, que está em quadro de transição energética, Living Lab, trando junto com a companhia na holandês, para trazer o produto no quadro de energia renovável, de maneira Rodrigo, no, Waterstoff, companhia na grande, que está bem corçou, e o ACOM não pode trazer junto de uma cadena para produzir Waterstoff como um energy brand para o futuro. Okay. Também usa parte de panel solar, entre outros, como deve ser servir como combustível, também combustível logado para bastante elétrico para nos bom ser transporte público e um que seguro me está opi entusiasma está é um de como deve ser sargasso algo que está botei temporada nos está mirele na nos costa, pero está isso é uma ameaça de meio ambiente para inteiro Caribe e aqui não tem companhia não, incluso Daman que traga riba com convertir sargasso em combustível para barco não. Tudo isso aqui não na Corsol e depois também a banda de refineria que nos está ainda a começar a tomar passo não para trabalho não para futuro envolvi também nos universidade também nos estudantes não tem um chance de participar din e laboratorio aqui. Muito interessante. O meu amigo Renat, 4 anos de governação com tanto reto, botava a ter refineria caseira, e encerramento de fronteira com Venezuela, e finalmente a pandemia que nós vivemos de gente agora aqui. Nosso papel realmente de 4 anos de governação? É assim, como hobby mais, em meu visa, hasta mandatário, ex-mandatário, ex-premier, mi ta conversar con neta visa cu nunca na mira un periodo di governação cu assina tanto reto pareu. E tava ta hopi pisa pa mi personalmente ta significa cu ami cu mi colega na nos gabinete. Da imponesi ne ki un bema to puenda ante lusami bota e chance pa pensa anto e pregunta e a tocci una sombra verdade, ora vou fazer campanha, vou ter uma visão, vou saber que vou ter que trazer para ter esse crescimento duradouro, mas ora vou ter que pagar a candela continuamente, verdade, vou ter a chance, sinta que tu reflexionar e pensa. Isso é para caracterizar a nossa experiência, sin embargo, nos allora di proteggere la nostra comunità, a me come per me, tatei, ma non ho visto alcune cose in tutto momento, un momento non di celebration, per esempio il nostro team di football ora gana Gold Cup, a numero uno, però è un momento non di crisi che mi decora ora con non tanto in vuelo, ma entro il corso con Santo Domingo, per sombra Paua, a stop di bulla, immediatamente, in ora non c'è noci, mi tengo il telefono con CTB per Wacom, sa che non se ne interessa in cashback, e in tutto il momento non state ici. E o governo assim da sua quatro aí não curta algo to tem história young de país que sou autônomo tá é por meio gabinete que a completar seu período e tá uma promessa que se
muito orgulhoso e satisfeito com nossa cumprimento, né? Com nossa visa com nós que mostrar que nós temos estabilidade política e um governo estável que está sendo su quatro anos. E apesar de tudo, ele está em desafio na nossa cumprimento. Mas nessa boa atura medida não, com a hora tomada em pandemia aqui, você sente que você está bom de pressão para tomar em medida não, e que toque o que era outro ou para confirmar que o que você está aceitando a boa intenção? Sim, eu vou confirmar isso. De como? A sombra fora de januari 2020, mais ou menos, januari, februari, emiti un visa qua che non mi collega Susi Reimer a cercarmi visa tende non stigo come si prepara per sombra nota un questione di sì e pandemia o fe virus sta ben corso sì o no da chi dia nessora non sa attiva tambe cu e direttorato di manejo di riesco con te caibo mi a tra junto cu GMN cu dr. Esi su team pa come si prepara in dal momento è amata ta llega che mendi o anoche Ribu ja webs si minoterata di stress di mart ma ricevi e chiamata con il nostro primo caso di covid anto mesora e ora ribu ta chef by the crisis management anto non stati nos planan prepara di mes inter mundo ta tadil ku algo nuovo che mendi continuamente butin ku ak de solo in ande otro pais nan ki coscienza ta mostra pero ku e team ku non stati trahando junto collega ministra nan e também nos expertos na nos ambtenar não hope intensivo me pobiza comita para trás e tudo é decisão não e me tá compreender que esse ita já libera bem contra nos próprio liberdade não passou para botar limitar ainda para mover liber bota pedindo que da casa pero bota mira que cada vez que tá tendo uma escalação di caso non positivo e medida non ta effettivo ta me con nos allora mantenere non body control e cu ta pone cu nos por haber back e ora qui bo pubblica non so de un fase cammina nos che vai habri permanentemente de sentido cu un gran parte di nos comunità a vacuna e nos mira camba cu a pesar nos tin un virus un tiki mas poderoso cu ta e variante di Gran Bretagna to e medida non tanto effettivo e caso non positivo e pressione nel ospedale a ba mas lì con nostra spera cu ta pone cu nos po bai habri mas lì pe nos casi esa che si bu un plan cu nos tingu volve kai back de medida escala e bai de lockdown nos che bai llega un vida mas normal possibile bu visa no maniera duradera.